Ganso. Ganso mais à frente ali, posicionado com o Martinelli. Martinelli para Ganso. Ganso joga a bola para Samuel Xavier. Domina, joga atrás. Novamente atrapalhando a bola com o Martinelli. Martinelli para Arias. Não dá para deixar muita liberdade para Arias, não. O Arias é um jogador que incomoda geral. Zaga, principalmente do Palmeiras, deitou e rolou. Vai a equipe do Fluminense, lado esquerdo, Marcelo pro Arias. O Arias foi de ponta a ponta. É impressionante como corre esse jogador daqui pro Fluminense.